É isso aí, gente. Hoje é quinta-feira, 13. 13 de julho. Seja bem-vindo aí ao canal Levantando Você Que É Inscrito. Você que não é inscrito, também já deixa o like se você gostar do vídeo. E se inscreve no canal ativando o sininho para receber aviso de novos vídeos postados aí, beleza? Gente, hoje nós vamos passar aqui em Vila Velha. Olha que legal, hein? Vila Velha aqui. É cidade ou território? Como que é aqui, ô Rafael? É a cidade de Vila Velha? Não, né? Como que é? Um território? Aqui É? estamos Ponta no Grossa? município de Ponta Grossa, Município de Ponta mas Grossa. nós estamos longe da cidade, Longe da cidade, cidade. 5 km daqui. Rafael, aqui é agente de viagem da RKBC. Qualquer Turismo. coisa, turismo aí, ó. Siga vivendo, siga Cara, RKBC-ando. isso aí. Depois de desconto já. Aí, ó, várias vezes aí que a gente tá fazendo a aqui, ó. viagem com ele aí, bacana o cara aí. Vixe, muito bacana aí. Vamos fazendo aqui Sou também. mentira. Não, não, não tem que mentir pro povo coisar, né? Senão não vão te procurar. Brincadeira. Aqui tá a Laura, aqui tá minha esposa, o Cristiano ali. Vamos seguindo aí esse passeio. Olha que legal lá, hein? As pedras lá. Aqui é a BR. O Rafael. Rafael, é a 372 aqui do lado? Essa é 376. Ah, 376. Famosa rodovia do café. Ah, rodovia do café. É a BR-PR, né? BR-PR, né? BRBR. É, tinha duas letras. Não, mas beleza. Tirei foto lá ventinho aqui. Se não tivesse ventando, tava melhor ainda. Mas tá bom, tá suportável. Tá gostoso, hein? Então, vamos lá. Segundo o Rafael, mudou bem aqui. Antigamente você poderia entrar com os carros, tudo, né? Mas o povo tava destruindo tudo, aí fizeram isso daqui pra ficar uma coisa organizada, né? Agora tem os busão ali que leva o pessoal, tá certo, né? Porque senão, né? O pessoal entra, destrói tudo, aí é complicado, né, gente? O povo não tem aquela consciência de preservação. Aí acaba destruindo. O busão ali pronto pra sair. Nós vamos fazer o check-in aqui, ou sei lá como que é. Aí é com o Rafael. Ai, gente, que da hora. O ônibus é aberto, né? Tá um vento friozinho, né? Que tem banheiro também. Vamos lá. Seguindo já aqui. Aí já estamos aqui no busão. Eu, Cristiano. Aí sim, canal Cristiano. Tá friozão. Tá friozinho, né? Tá suportável, tá de boa. Ciclone passou por aqui, né? É verdade, passou um ciclone por aqui ontem, mas aqui só foi bem pouco, né? Subiu aí de Santa Catarina, fez uns estragos, parece que morreu uma pessoa, foi feio o negócio. Gente, que janelão aqui! O trem podia ser assim. É, então, é o trem podia mesmo. Deixa eu aproveitar do Cristiano aqui, já foco dele, pronto aí, ó. Oh, a gente fica foca, focando lá. Foca! Oh, oh. Mais interessante é os bancos, ó. Você viu? Sim, é de... Quer dizer, teoricamente pode molhar dentro, né? Sim. Ah, não, acho que não. Eles baixam essas coisas aqui. Acho que não pode, não. Rapaz, que bonito. Legal, né? Ó, aí, primeira parada aqui. Ó, o busão, que da hora. Aí, gente,
A monitora tava falando ainda que tem, no caso, né, as formações rochosas de 300 milhões, 320, 300 milhões de anos. E essa parte mais vermelha é cobre, né? Que diz que o que une as areias ali é cobre e tal. Muito legal, hein? Bem da hora. Ainda bem que virou um parque de conservação. Senão, acho que não ia ter muita coisa pra ver hoje, não. Muito chique. Olha, que bonito. Ainda bem que nós viemos pro sol, hein? Um frio da pega. Olha, alto, hein? Que chique, cara. Olha só. Que da hora. Na verdade, aqui acaba. É, começa aqui. Né? Se tá qualquer coisa, você me avisa aí, tá? Que legal. Ah, como foi formado ali. Que legal. Uau. Olha um leão. Uma pedra em formato de leão. Olha o nariz ali, parece o nariz mesmo, olha lá. O nariz, a boca, o zói. Ah. Se você colocar o celular em pé, já pega lá a placa e a cara. Olha lá, ó, ó. Ah, não. Colocando aqui, ó. Na hora. Legal. Primeira vez na vida, gente, tô vindo aqui. Já vim para Curitiba em 2012, andar no trem também, como eu falei, 2014, aliás, mas não deu para vir aqui. E hoje nós vamos aqui, você está aqui, ó, todo esse roteiro. Uau, cara, que legal, hein? Cuidado, animais peçonhentos. Mas eu não vou fazer nada, não. Eu sou de boa. Ó, toma com o perito aqui, ó. Ó o perito. É, aí, ó. Olha. Falou que você gosta de cobra, cara. Ah, não, gosta não. Ele tá com elas, né? Eu já não sei. Se eu ver, eu saio correndo. Aí, ó. Rapaz, ó, pensou? Qual que é o camelo aqui? Aqui, ó. Ah, aqui, ó. E os camelos. Ah, é mesmo. Olha isso, verdade. Verdade, gente. Olha só que interessante. Olha lá, ó. Mandar o zoom aqui. Tô vendo, filho. É legal, hein? Cara, criança aqui, tá vendo? Essa aqui, ó. É. Como que é? O Marcelo pegou um pinhão pra você ver. Ah, é. Ah, essa daqui que é a... Ah, que legal. Olha, o cara é pequenininha. Não, né? Sim, daí vai começando... Da hora. Pega um facão lá. Vamos levar um pedaço. Não pode. Eu sei, eu tô zoando. Pega um facão. É porque a terra aqui é bem vermelha, ele fica mais preto. Quando a terra tá mais seca, ela fica mais amarelinha. Agora o essa Rafael. Aquelas bundudas, ó, como é que é? Saúva? Tá na jura? Saúva. Agora fala pra mim, você acha que nunca ninguém subiu em cima de umas rochas dessas? Não, subiu, por isso que fecharam, né? Ah. Subiu. Deu foda do povo em cima aí. Eu, inclusive. Sério? Sério? Esse troço vai cair. Olha que louco, meu. Você tá saindo da linha, você tá descarrilando aí, ó. Você tá descarrilando aí. Que louco, gente, que bonito. Olha o cheiro, gostoso. Bonito demais. É, antes mesmo dos dinossauros daqui, meu. Doido, bicho. Essa é girafa. Tem que usar um pouco de imaginação. É. Aqui é uma garrafa, né? Ah. É garrafa. Tô falando que eu tô... Essa foto eu tô ruim do ouro, você não acredita? Gente, é uma cobra. Não, era uma garrafa. Cadê? Não, filha. Olha, gente, parece uma garrafa mesmo. Muito louco, ó. Você
Você imagina a água caindo por milhões de anos ali. Olha lá, ó. E tá pingando a água ainda ali, ó. Aqui, ó, não descreveram as coisas aí, ó. É, escreveram ali, ó. Mas às vezes isso aqui o pessoal faz restrito. Ah, não. Tem que ser restrito mesmo. Caverna do Dragão? Cara, tudo caixa de abelha lá, né, ó. Olha, tudo caixa de abelha abandonado, hein. Aqui é o paraíso delas, né, porque ninguém joga pedra, ninguém taca fogo, ninguém vai com o drone perto pra querer assustar. Olha, tem mais uma pedra com forma de alguma coisa. Ali, ó, vamos ver. Oi, do celular. Eu tava mirando. Você tá mirando? Desmira então, ó. Pera aí. Gente, legal. É um dinossauro. Parece, ó. É, esse daqui, ó. Gente, pra vocês verem uma coisa que tava aqui antes mesmo dos dinossauros. Vocês têm noção o que é isso? É história pura. Parece que ela falou 320, né? 320 milhões de anos. Os dinossauros parece que foi extinto em o quê? 50, 60 milhões. Que da hora, né? Aqui, ó. Anjo. Anjo? Cadê? É, isso tem que usar um pouco de imaginação, lá no fundo ali. É ali no fundo, será? Eu acho que é essa daqui, lá, ó. Lá no fundo, lá, né? Não, o fundo é o caminho ali. É, isso daqui eu não achei, não. Rapaz, isso aqui assustou agora, hein? Esse assustou. Mas não é que a gente tava pensando, não. Tá bom, então tá bom. Vai do gosto também. Olha, cara. Não, de que a água escorre ali, que legal. Olha que bonito, né? Olha de água. Sim. Deve ser super, ultra, mega pura, né? Essas coisas, né? Essas águas, né? Ah, esse é limpinho. Dá pra andar de bicicleta aqui? Não, né? Só em sensó, só... Uau, aqui é... Olha, andando no meio delas, que legal! Nossa! Vai estar naquele filme de Bang Bang, né? É, isso mesmo! Ó! Aqui, ó. Então, cara, olha! Isso aqui não é gente que fez isso aqui. Não, aí não. Aí não. Aqui sim, isso é uma civilização antiga. Sim, olha é ali, ó. Ah, não, esse Tony não. Esse Tony aí não é não. É, aí já é povo que não é desenvolvido pra ficar riscando assim. Civilização era. Olha ali que legal. Olha onde nasceu aquela árvore. É, eu vi também. E a raiz dela acho que foi aqui, ó. Subindo. É um cipozão, ó. É. Até a taça. A taça tá onde? Lá no final? É, a taça é o principal, né? O símbolo, né? Ah, tá. Tem um troço saindo. Olha um troço ali, ó. Parece um kibe gigante ali, ó. Um kibão ali, ó. Nossa, nasceu as palmeiras escondidinhas, hein? Então. Bonito demais, cara. De imagina o tamanho dos bichos que deve ter aí, aranha. Ah, aqui tem tudo. Nossa, né? Deve. Tem um vento, vai que vai. É. A Índia. Agora é a Índia. Ah, essa tá fácil. Ah, sim. Essa aqui tá de boa. Essa tá fácil. Olha lá. Aqui,
nariz, a boca, certinho. É mesmo. Mas isso aí foi alguém que esculpiu, não foi? Imagina, acho que não. O vento, cara. Não, né, não. Foi a natureza. Se você me der uma garrafa... E essas duas aqui, cara? É, escorou na outra. Yeah. Aqui tem que ligar o 4x4, hein? É. Olha esses buracos, ó. Peraí. Foi, porque deu... Deixa eu só enfiar o dedo no buraco aqui do pau. Ai, pronto. Ganhei o dia, pronto. Enfiei o dedo na Vila Velha. Que legal, cara. E aí no meio é tudo cheio, então, é tudo cheio dessas... Deve ter um monte de trilha aí no meio também, né, cara? Mas não tá acessível, né? É, que daí senão destrói tudo, né? É, então... Já me recompor, né? Sim. Ah, é, eu vi também. Mas eu acho que era curtinha, viu, Cristiano? Mas você vê da estrada? Você tá na estrada, não parece que é tão grande aqui dentro. Não. Parece que é só aquele... Exatamente. Ali. É aquela história, né? De longe parece que... Parece que é pequenininho, mas não é? Rapaz de Deus. Ó, tem dois, ó. Tá na qual? Esse... Ah, esse tá fácil. É mesmo. E o gato? É, o caracol ali, ó. O gato que eu não manjo aí. Olha lá. O gato. Tem uma pontinha. Será que tá lá? Cadê? Filho, ajuda a achar o... No momento tá apontado. Ah, ali, ó. Hã? Ali, ó. É a mesma. Ó, dá uma olhada ali, ó. É a mesma, sim. É a mesma, só que é duas visão, né, ó. Colocar aqui, ó, tirar uma foto. É, o gato é pequenininho, ele é só pontinha ali, ó, tá vendo? Ah, é, vai lá. É filhotinho, Não é tigre, não. Gorila. Ah, eu vi alguma coisa ali, aqui. Ali, lá no Cadê? Meio, lá, ó. Aonde? Olha lá, tem quebrado no meio, não é ali? Ah, não, olá. Não, realmente. Eu... Ah, lá na ponta, é lá. Lá. É lá. Só que tem lá. Essa palmeira aqui na frente, sei lá, ó. Por isso que tiraram a foto mais de perto, olha lá. Ó. Né? Eu falei pra eles, né? Me dá uma garrafa de vinho que eu vejo 10 mais. Uma garrafa de vinho. Você nem arrumar meu astigmatismo. Cara, se deixar dormir mão um pouco, acho que não, nem vinho precisa mais, viu? É, pois pra mim, porque olha que da hora. Esse aqui é baleia, será? Ah, então não sei não, hein? Tem uma placa ali, vamos ver. É, aqui tá. Cara de leão marinho, uma coisa assim. Vamos. Sim. Foca. Leão. Leão, olha. Leão. Ah, é ela, ó. Parece uma esfinge, ó. Uma esfinge, ó. Parece mesmo. É, olha essa, que legal, ó. Baixinha. Oh, legal, cara. Eita, nossa. É mesmo, parece mesmo. Ali, lá no fundo, né, ó. Vou usar o zoom, ótimo, zoom digital mesmo aqui. Não sou muito fã dele não, mas... Tá bom, né? Uau, que louco, cara. Ah, é. Aquelas botas de palhaço, né? Gente, que lugar. Mas eu tô roxão, não. Eu não, tô de boa. Gente, muito da hora. 250 metros até a Taça. Pelo visto, Taça é o local mais longe, né? Acho que até depois fazer o caminho por fora. Porque você só circula, né, o parque, né? Não tem como entrar no meio. Seria legal, se pensou entrar no meio. Com o horário 14h20 para o próximo passeio. Rodovia 376 lá no fundo, não vai dar para vocês verem, mas... Olha, gente, que monte de coisa aqui. Ah, o desenho no chão aqui faz uma taça, né, até, ó. Parece, né? A outra lá. O que é aquela? Lá também faz parte? Na estrada, viu? Ah, é aquela lá? É.
A estrada tá aqui no meio. Ah, tá, tá, verdade. Olha aquela ali, que legal. Aquilo ali é dono. O sol ajuda a produzir vitamina D, base. Ah, é. Legal. Ô Rafael, oi? Bem que podia pelo menos nenhuma dessas fazer uma, sei lá, uma escadinha bem assim certinha pra poder subir, né? Nenhuma só, ah, pelo menos. Madeira, né? Assim, por fora. Sei lá, cara. Puta, mas seria muito da hora, né? Não, eu sei, é então. O duro aqui é mesmo, né? A não ser que você fizesse um andaime de ferro, alguma coisa assim. É isso, nela, isso, né? Exatamente. De lado, né? Porque. É, porque isso aí é aquele negócio, tá se esfarelando, né? Será que tem outra dessas no Brasil? Em algum lugar? Acho que no Piauí tem uma chamada Sete Cidades. Ah. Que é maior, bem maior, na verdade. Ah. Não conheci ainda. Mas nesse estilão, assim, desse tipo de vegetação, eu acho que é o único mesmo. Top. Sabe quando venta bastante mesmo, faz algum ruído, né? No meio, né? Por causa da compressão do ar passando no meio dela, deve fazer, né? Mais estreitinho ali, né? Já pensou num temporal aqui, cara? Ah, e no ciclone, nesse dele, pelo menos. Puxa! Olha lá, mais um aqui, elefante. Vamos ver. É. Vamos ver? Mas não sei se eu consigo ver não, hein? É, tem que tomar um reforcinho. Ah não, vou ter, Tá bravo, hein? Por isso tem a taça, pra você poder chegar melhor. Ah! Ai, ai, tá as trilhas do bosque. É, eita, deixa eu ver. Ah não, não, achei que tinha a distância. Mão! Tá assim a mão ou não? Deixa eu ver. Rapaz, é mesmo. Que louco, cara. Ai, que chique. É o quê? Esse daqui não colocaram placa, né? Não colocaram placa nesse, por que será, né? Oi, desculpa, amor. Desculpa, filha. Gente, que maldade. Quem que viu primeiro aí? Foi o Cristiano ou foi o Rafael? Ah! Aí, ó, da Vivara. Também da Vipau, também tem da Vipau, né? É Vipau, aí, ó. Tem que trabalhar com publicidade. Isso! Olha que bonito, Laura. Uau, cara, aqui. Ah, eu vi taça 100 metros ali, mas. Ah, tá. Essa daqui é a. Cartão postal daqui, né? Ah, sim. Essa é cartão postal daqui. Que caramba! Que louco! É uma taça. É, Laura, seria legal subir lá em cima, seria o que iria, na verdade. Não pode? Uma taça, parece uma. É, eu falei já. Pau! Vamos dar o giro? Vamos! Com certeza, vamos! Muito louco. Descer de bicicleta aqui. Cara, já pensou fazer bicicleta esse trajeto, cara? É legal, gostoso, né? Mas não pode, né? Eu acho que. Será que. Eu sei que tem corridas que eles fazem, de fecha o parque, né, pra fazer torneio, assim. O quê? De bike? Bike? Sério, aqui? Já vi. Ah, é? Então, nossa, cara. Corrida também. Ah. E aí, vocês estão gostando? Tá gostando, Laura? Legal, né? Nossa, que. Eu não tô gostando. Não? Não. Por quê? Eu estou adorando. Ah, então tá bom. É muito bom, cara. Olha a delícia. É a taça de novo por trás, ó. O bojo da taça. É, só o pé da taça que não dá pra ver. Essa aqui eu não descobri o que é. Parece uma tartaruga, sabe o que é? Isso aí é um cogumelo. Suspeito, hein? Suspeito de novo. Suspeito. Percebe um homem de máscara, com máscara. Um capacete, um motocicleta. É, verdade.
aqui mudou. Você acha capacete, Laura? Você acha capacete? Então tá bom. Ah, mudou o estilo das pedras agora. Já mudou, é, aqui já é mais baixo, né, parece, né? É, mais escura já. Ah. Acho mais antiga, certo? Não, então... Ah, mas vim aqui não fazer essa trilha do boss, pelo amor de Deus, você tem que fazer as duas. Ah, sim. Que trajeto, hein? Opa, outra, ah. Outra. Ah? Tem outra, não tem? Não, essa daqui fecha com aquela lá onde a gente saiu. É circular, a moça falou. É. Não, mas 12h20 não tem outra? É, 12h20 tem o outro... Pra Furnas, o buraco. Isso. Daí o ônibus vai levar pra nós pra lá. Cara, Furnas me lembra lá, hein? Lá na usina lá. É. Usina. Por que será que é o mesmo nome, né? Pois é. Olha, Furnas realmente faz... 30 anos mais ou menos que eu não vou. Você fala lá, hein, lá na... Nesse, não. Não. No ah, nesse daqui. Até vai ser bom escutar aqui e falar pra ele saber bem. O que eu falar agora é chute. É. Olha as musgos aqui. Tem local da rocha que não, que você vê que não cresce musgo, né? Porque diz que não pega sol. É, é, exato. Então não pegando sol não consegue. E a umidade. Que é isso. Exatamente. Olha. Olha, rapaz. E você vê como que bloqueia o vento, né? Esse monte de árvore. Tem fora. Tá descendo, acabou de começar as escadas. Mãe, depois dá um carro no pula-pula. Outro foco, né? Aqui é mesmo escorregadinho, viu? Vem escorregadinho. Vai devagar. É nóis. Olha, e aí? Estamos aí nas Vilas Velhas. Vilas Velhas. Aí, ó. Que graça. Graças a Deus, Jesus. Hoje é o dia do rock. Ah, é? É, deu no rádio. O rock é? Sabia não. Nem eu. Mas é do rock mútuo ou do rock do Silvio Santos? Não, rock mútuo. Como é que não é daquilo? Olha. Rapaz, com chuva aqui deve... Bem trabalhado, Ana. Você vê? Legal. Descida você gosta, né? Quero começar a subir. É. Então. Olha, aqui é um... Opa. Bem ascão, né? Aqui, então, é mesmo. Pensou pros caras fazer aqui, né? Cavucar aqui também, deixar retinho. Sim. Nossa. A escada. É uma trilha bem legal, cara. Puxa vida. Só dá meio topar com a onça aqui, um bicho grande, né? Laura, devagar, viu, filha? Vai devagar. Porque pode escorregar, tá? Aí, gente, powerbank da China, baratinho. Quinzão no Choice, não sei se vai estar esse valor ainda. Você coloca... É, filha, rosa, né? Você coloca 8 células 18650, vai, pega umas baterias no notebook velha. Abre elas, mede aí, pede pra alguém medir que tenha, né, o litocalo ou algum... Carregador, 8 células 8650, dá duas cargas no celular completa. Pesa, mas ó, tá me salvando. Eu tô com o Xiaomi Mi 9 Lite aqui. Ó, muito bom. Dica, hein? Esses lugares aqui que não que vai ficar o dia inteiro, não dá pra carregar, ó. Excelente. Tem luz.
tem uma USB 2.1 amperes e outra USB 1.1 amperes, né? E também tem retroiluminação aqui, ó. Vale a pena demais, gente. Olha lá, ó. Sem dúvida. Que gostoso, ó. Ainda achei que era o fim da trilha, mais 1 quilômetro. Oh, legal. Já fizemos mais uma etapa. Sim, é. É de boa. Ó, as mesmas pedras, ó, com umidade. Ah, olha só, né? Vou passar aqui. Opa. Nossa, me lembrou o Morro do Diabo. Apesar que do Morro do Diabo é mais afastada, né, as trilhas. Mas tem muito musgo, tem muita... muita parte parecida mesmo. Olha a altura disso, gente de Deus. Se rola uma pedra de lá ou cai aqui, é... descendo mais. É, e vai ficando escuro, né? Olha isso. A vegetação vai fechando. Olha lá pra cima. É. Cara, ainda bem que eu meti um cartão de 128 GB aqui, viu? Ó, a mina ali. Por favor. Não, pode passar, tranquilo. Muito obrigado. Cuidado aqui, hein, gente. Aí, gente, pensou, milhões de anos, né, ó, pra água vir caindo e fazendo essas formação, é, puxa vida, é história demais isso, dá pra viajar no tempo. Ô, deu calor agora, hein? Ó, cuidado a cabeça aqui, hein? Aqui devia ter alguma trilha, ó. Às vezes fecharam. Ó, que legal. Gente, cuidado aqui nessa escada pra não chegar mais rápido lá, hein? Você segura aí? Dá a mão, filha, porque é muita descida. Dá a mão certinho. Preta, cuidado aí, tá? Cuidado, olha pra frente, fala. Claro, é mais fácil você ir na frente. Qualquer coisa eu te seguro se você for cair. Tem mãe tá aqui atrás, vamos sim. Olha! Será que é o pé de goiaba? Não, né? Não. Pé de goiaba. Aqui, Laura, a mão. Ah, é, acho que é mesmo. É, acho que é mesmo, Preta, olha lá. Cuidado, tá? É, aqui é a terra. Entupiu um pouco, hein? Olha aqui. Olha essas fendas. Aqui também, ó. Deveria ir para alguma outra trilha. Ou eles mudaram de lugar, né? Porque às vezes viram que era muito perigoso. Ó. Água. Ah,
Olha que legal, caindo água lá, ó. Olha. Vocês estão vendo? Ó. Uau, que legal. Caindo água lá de cima, Laura. Que da hora. Ó, gente, cuidado. Você vê cobra aí. Gente, eu não vou nem cortar muita coisa da trilha, tá? No vídeo aí, vocês estão vendo aqui. Tá grande, né? Até por conta de... Ui, é 600 metros. Falta pra terminar. Até por conta de vocês verem todos os detalhes, né? Porque não é nada colocar o começo, meio e fim e pronto, né? Fazer um vídeo de 5 minutos aí. Mas quem quiser, coloca em 2x, adianta, faz o que quiser aí. Antes colocar bastante, né? Vocês podem adiantar pra terminar rápido do que eu quase não colocar nada e falar, tá? Tinha que ter mais conteúdo, né? Então, a pessoa assiste aí do jeito que for mais conveniente pra ela. Olha isso! Com as nuvens andando, parece... Como parece que a pedra tá caindo, né? Por causa das nuvens andando. É. Eita. Vem. Não, Laura. Não vai cair. Ei, estabilização ótica do celular que ajuda, hein? Senão ia tá tremendo tudo. Eu não tô nem com o gimbal de mão. Oi? Hã? Um dinossauro! Olha isso! Ó, aqui, ó. Parece mesmo. Parece a boca do dinossauro, tá vendo? Você ia falar do jacaré? É. Parece também. Olha, é, parece também. Legal. Você gostou, Laura? Da hora. Você tá é onde que lava mais as pedras, ó. Parece que é mais branca, né? Ó. Que será que mora aqui dentro, hein? Eu, hein? Quero nem descobrir. Ó, que da hora aqui. Eu, hein? Ah, e fecharam. É? Ah, não, sério? Não dá pra entrar lá, que dó, hein? Eu tava falando pro Luizão, eu quando criança tirei uma foto aqui. Eita! Tem a pedra suspensa lá em cima. Olha, tem água ali. Aonde? Antigamente dava. Ah. Mas sai em algum lugar? Não, só aqui na frente. Ah, sim. É uma grutinha? É uma gruta. Ah, é o órgão da coisa, né? Você viu? É, eu vi também. Falar nada. Não tem como não falar. É órgão da rocha, né? Deixa quieto. Aí se pegar aquele lá da entrada e colocar aí, capaz de nascer uma outra rochinha, né? Então, assim, a rocha nasce. Entendi. Sim. Bom, se eu vou até mito. Ah, Jamil Hélio! Fiquei lá o arroz e feijão que nós comemos. É, aqui a escada é. Ah, que pena que tá acabando. Ui, vamos ver aqui? Aqui é um buraco, parece também, hein? Buraco do quê? Do ozônio. Do ozônio? Sobe de novo, é. Não entendendo nada. Sabe que tem uma serra no Pará que chama-se Serra da Piroca? Ah, é? Uhum. Agora vem a pergunta do porquê, claro. Bom, aí eu não sei. No Paraná tem a Gruta das Perdidas. Ai, ai, ai. E por que será essa do Paraná? Bom, também tem que analisar. Ah, então tá bom. Deixa a imaginação correr solta, né? Devia ser tudo trilha que dava pra explorar aqui, ó. Mas aí acabaram fechando. Mantiveram essa
coisa que poderem desviar, né? Essa raiz, sei lá. Ah, gente, já tá acabando. Ó, que é aqui? Lá na... É, lá na Central Turismo ali. Olha isso. E aqui, olha essa visão. Parabéns, viu? Gostei de ver essa coisa. Ó, Laura fez todo o caminho, mais de 1 quilômetro. Que legal, hein? Ah, gente, aqui sai onde a gente começou. Né? O encontro ali da... Começou o vídeo. Só que aqui nós estamos na parte das pedras, né? Agora nós vamos lá pra Furnas. Que é uma outra parte aí. E vamos seguir o passeio, hein? Hoje é quinta-feira, né? Que nem eu falei, 13 de julho. 15, nós estamos indo embora pra Lucena de volta. Aqui no Ceará está 630 km. 630 km, então é bom pra caramba aqui. Legal, né? Da hora, os caras vão ali. Pessoal fazendo limpeza, ó, com soprador. Gasolina ali, até roçadeira, tem mesmo. Legal. Na entrada, vem. Pode vir. É, gente, o lugar é mágico. Sinceramente, é muito legal. Uma sensação assim diferente, né? Você tá num local tão antigo e tão antigo assim, né? E preservado, né? Sensação única mesmo. Muito louco. Se você vem aqui pra Curitiba, não deixa de vir em Vila Velha. Não faça que nem eu fiz em 2014. Só fui no trem, tchau, não. Demos uma volta, né, da outra vez lá no Parque Tangá, pra Beira de Arame, esses locais mais conhecidos, mas teve mais vídeos antes ou depois desse aí que a gente foi também, né, onde tem uma pedreira, né, abandonada lá. Como ontem, muito da hora. Chegando no local de encontro aqui. É, fomos pra lá, né, passamos tudo por detrás do parque e saímos aqui. Uma voltona, hein? Enorme volta. Ah, Paulo, lá é pra pegar o ônibus pra quem quiser voltar da taça pra cá, lembra? Chique, chique demais. Chegou o busão aqui. Não é Vipau. Opa, bom. Aqui, preto. Pra forno, você troca lá embaixo? Aqui, Laura. Senta aqui, ó. Senta aí, senta aqui. Senta. Ai, que delícia. Oi? Ah, é nesse busão? É, ah, gente, pra Furnas é o mesmo ônibus. Legal, nós vamos lá pra Furnas agora, é o mesmo busão. Então vamos lá. Olha esse busão, com as janelonas tudo aberta. Isso é muito bom. Aí, gente, agora vamos lá pra Furnas. Normalmente passa numa tal de lagoa aí, só que como choveu muito, transbordou, então não vai dar pra fazer a lagoa. Então vamos pra Furnas direto. Vamos lá.
trajeto da hora. Do exército, ó. Olha a tirolesa, ó. Vamos ver o buraco do Paraná. É. Ah, colmeia. Dois, gente, vem pra cá, pra cá. Ter distância 2 metros da colmeia. Eita, pega. Bom, com certeza não pica, né? Chique. Ai, que dó. 5 anos de idade já tava fechado. Ah, nossa, gente, aqui é o elevador. Funicular, olha, que louco. Em breve uma nova transmissão. Então vamos reativar. O que é esse buraco aí? É o elevador. Foi meteoro que caiu e abriu. Olha. Lá é. Não vi o fundo ainda não. Mas aquele elevador deve ser muito louco, hein? Uau! Eita! Eita bomba! Gente, como é fundo! Nossa, é, rapaziada. E será que é mais fundo, bem mais fundo ainda abaixo dessa água aí? Com certeza. Rapaz. É ela, ó. Na água. Bonito, hein? Legal, né? Pensou quando chove muito, enche isso daqui tudo? Tem que chover bem. Olha aquele elevador, que louco. Legal. Mirante 1. Mirante
muitas gerações. Muitos bicos. Rafael, você falou o quê? Que aqui foi um asteroide, caiu, que falam, como que é? É, se caiu um... Como que é? Se caiu o asteroide, aqui tem esses buracos. Ah. Então, isso aí, tô dizendo coisa que eu lembrei lá do tempo que o Globo da Morte era feito a cavalo. Que a roda era quadrada. O tempo era quadrado, é. Tempo do faisqueiro além ainda. Então, aqui caíram meteoros e fizeram esses buracos aí. Ah. É o parte mais fundo do Paraná. Aí. Reza a lenda, né? E esse elevador tá parado aí pelo menos uns 30 anos. Aí, só que dó. Agora, por que que fechou, não sei. Ah, qual que é a razão, desconheço. Qual o motivo, razão ou circunstância? Porque causa, causa, motivo, razão, circunstância, que nem diz o professor Girafales. Poderia estourar e... Pode ir reto, vai cair lá no mesmo lugar, a mulher falou. Ah, tá. Ó, oh, que da hora. É que às vezes com as normas de segurança, né, tem que se adequar a tudo. Então, por isso que a ancoragem dele é nervosa ali, ó. É, aqui, ó. Olha que legal. História, pronto. Ai, gente, depois vocês pausam pra ler aí. Não é meteoro, não. Ela afundou mesmo. Ah, tá. Então, tá bom. Ó, a própria lagoa é uma furna. Às vezes foi isso que aconteceu também lá em São Paulo, lá, não, São Paulo, lá que abriu aquele buracão. Vamos, estão lendo ali, ó. Tirando foto pra ler depois. É isso mesmo. Tio, o que é aquilo? Aquilo é uma parede de chamada. É legal. Agora voltando com o... Parece o Rio Feio aqui, olha lá. Aí, Paulo, Rio Feio aqui, ó. Que o Água API. Só que nós não vai ver essa parte aí, ou vai? Acho que não. Não, não vai. Hã? Não vai, não vê. Imagina como é que era isso aí. Né? Gente, furna, não sabia, o Rafael falou furna significa caverna, buraco. Por isso que é furna 1, furna... Ô, Rafael, são 4 furnas? São 5 furnas. Dá pra visitar todas, né? Não, só 2. Ah, tá, eu... Ah. Daí uma delas é a Lagoa Tarumã e a outra é a Lagoa Dourada. Que é a lagoa lá que eles falaram que não dá porque choveu muito porque e não deu. Choveu a lagoa, exatamente. Não dá pra tirar água na bomba, será não, pra nós ver? É aquele bom de bicicleta. Vamos aqui agora na furna 2. Uma varida furna. E depois vocês pausam o vídeo aí pra ler, tá? Vocês dão uma pausada pra ler aí, porque... Senão não dá tempo. Ah não, aqui é inglês. Bom, vai. Vai que alguém, algum americano aí, alguém que... A inglês estava vendo o vídeo, então já aproveitou e já viu também. Esse buraco tem 150 metros, o outro tem 80. Vamos ver o tamanho da cratera aqui. Pensou uma coruja para fazer um buraco desse tamanho. Nossa, mãe. Nós vimos lá. Uau. É, passamos tudo ali em volta, ó. Tchim, tchim, tchim. Pera, Laura. É. Deve ser fundinho. Bem fundo. É fundo. Esse aqui é um bocão mesmo. É. Não. Foi afundando então? Foi afundando com o tempo dele. Que negócio, a água vai saindo por baixo, né? Igual aquelas tal das vossorocas, né? Que acontece. Tamo contando. O que é aquilo ali? Opa, demais! O que é aquilo ali? Então, não sei. Wi-Fi não é não. Eu já vi outros desses sensores ali, alguma coisa. Tem fibra ótica, não é? Será? Interruptor? Então, tem volts ali, deve ter volts. Lá vai, tamo gravando, homem. Olha lá. Mas é um tigrão mesmo. Vai, Jaguara. Oi, tá no cipó do bozó. E isso quebra? Agora eu...
Vamos pegar pra cá. Veio pra cá, né? Senão o cara tá expor em mim, hein? Vai, homem! Olha pra cá. Ali, ó, ali, ó. Ah, tá lá o grande. Oi, pai! Olha lá, tá pisando nos trubiscos. Quem não tem medo, se entra. Pai, que hora que eu vou crescer? Eu vou aí. Isso mesmo. Isso, quebre? Agora eu... Vamos pegar pra cá. Meu, pra cá, o cara responde em mim. Vai, homem. Ali, ali, ó. Ah, tá lá, o grande. Oi, pai. Oiê. Pisando nos tubiscos. Opa. Quem não tem medo é o dos 500. Pai, que hora que eu vou crescer? Eu vou aí. Isso mesmo. Você vai, filho. Legal, tô bom, mano. Papai vai andar nesse fio, Laura. É? É. Olha lá, papai. Ai, que rapidinho. Gente, acabei de ir ali na tirolesa e fui no arborismo. Não pode levar câmera, né? Eu até pedi aí, né, lá pra minha esposa, o Rafael e o Cristiano filmarem em solo. Porque eles falaram que se cai a bateria lá no buracão, o lítio pode contaminar a água. Então não deixam levar a câmera, né? Acho que nem GoPro, aquelas, né? Porque vai que solta, né? Mas é legal, viu? Valeu a pena. Só falando assim, na questão de valores, é R$50 pra ir no arborismo e 70 para ir no, na tirolesa. Aí eles fazem um combo de 99, não, 100, 100, acho que é R$99 ou R$100 para ir nos dois, vale a pena. É aquela história, né, gente? Tudo tem um custo, né? E eu falei, eu não ia não, mas é aquela história. Eu moro a 630 km daqui. Quando eu vou voltar aqui? Não sei. Aí depois a gente fica lá na minha cidade, ai, por R$100 eu deixei de passar sobre um dos da na Furnas 2, né? Furna 2 aí. Poxa, vale a pena, né? Compensa, né? E não tem ninguém, tá vazio, olha isso, eu já cheguei, já fui já. O arborismo é muito legal, aonde você anda, né, você coloca os ganchos de segurança, você vai andando assim no meio, entre as árvores, né, tudo alto, claro, e você vai pisando assim, né, tem uns que é só um cabo de aço, tem outros que é dois, gente, vale a pena, compensa, é muito da hora. Pena que não deu pra filmar, eles não deixam até por motivos óbvios, né, mas ó, da hora, se vocês vierem pra cá, anda que vocês vão curtir, vocês vão gostar. Aí, chegamos no local de pegar o busão. É, nós estamos fora do negócio aqui, viu? Agora sim. Parque Vila Velha, gente, muito bom. Né, Laura? Mamãe não quis ir também lá. Junto lá descer tirolesa. Ai, Laura, agora vem pro chão. Tá pesada. Da hora demais. Esperar o busão vir. Voltar. Entrando nele, no pelo container aqui,
dentro do container e fizeram um banheirinho. Legal, limpinho. Então, tá tranquilo. Tem uma coisa ali, o cara limpou e não jogou no lixo, né? Mas tudo bem. Aí, pegando o busão de volta pra lá, pô. Onde? Desse lado? Vai, vai, vai. Então senta aí, que eu sento aqui. Ah, verdade. É verdade. Olha lá, vai ser um deserto. Olha lá, um tanque de guerra. Entrada, só que nós vamos voltar lá no centro de visitante. Ali é a rodovia 376, acho que é BR-PR 376 ou PR-PR, acho que é BR-PR. Também tem voo de balão aqui, só que como tá ventando, né? Então, tem restaurante. Não acredito, só porque assim vai saindo. É, gente, legal. Demais mesmo, hein? Espero que vocês tenham curtido aí. Como eu falei, eu não cortei muitas partes do vídeo, porque é legal você pegar tudo, né? Quanto mais detalhe, melhor. Tanto dos passeios lá nas pedras, né? Vou falar assim, quanto lá nas Furnas, né? Tinha até esquecido o que é. Agora a Laura vai ver se brinca um pouquinho aqui. Que visão, hein, cara? Meu Deus, que visão chique. E pra turma que gosta de trem aí, ó, a ferrovia passa atrás desse morro, ó, tá lá, ó. Passa ali pra trás, daqui a pouco nós vamos. Nós vamos lá pegar uns trens também, né, gente? É. Ah, quem me conhece que me compre, né? Que eu gosto de trem, né? Deixa eu perguntar em que estação que tá bom aqui. Tá aí, ó. Ah, gente, um extra do vídeo aí, ó. Tem esses brinquedos aqui, tá? Você paga R$30 e fica o dia inteiro. Então, vale a pena. Né? Criança aí vai gostar. Criança não vai curtir muito lá, aqueles local que a gente viu, não vai entender nada, dependendo, né? Aí qualquer coisa alguém fica aqui, né? Uma pessoa também que não gosta, mas duvido alguém que não gosta, né, do que a gente viu aí. E deixa aí a molecada brincando o dia inteiro. Valeu por assistir, gente. Se vocês gostaram do vídeo, dá um like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber vídeos novos e postados, beleza? Muito obrigado por assistir mais uma vez e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu vou deixar o contato do Rafael aqui, RKBC Turismo. Entra em contato com ele, o cara é bacana demais. É a terceira viagem que a gente faz com ele. Só não fiz as outras que eu fui pro Maranhão ou para Belo Horizonte, porque eu não conhecia ele, tá? Mas segue o contato dele aí. Valeu, gente. Tchau. Gente, pede. Vai, filha, aproveita. Aproveita bastante. Já já nós estamos indo embora, hein? Eita. Vem. Vai. Vai, mamãe. Ih, bota a mãe no roubo, tá canoa. Acho.
3 dias depois... Mais em cima! Aê! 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 Aê!